jacaré da piscina, velho. Olha, isso aqui. Olha isso aqui. Paulinho louco correndo da Paulinho louco correndo da polícia, velho. Well, look who's back. The only way we're gonna get through this is by sticking together, being a team. Cara, é uma parada assim. Trust. Trust. Zica. Seguinte. Isso aqui, você tem que pensar que eu